Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados irmãos e irmãs, é com muita alegria que nós estamos aqui para juntos estudar o Evangelho desta terça-feira, para que nós juntos possamos entender o que a Igreja nos orienta. O Evangelho desta terça-feira se encontra lá em Marcos, capítulo 5, versículos de 21 até o 43, que nos diz assim: Naquele tempo, Jesus atravessou de novo numa barca para a outra margem. Uma numerosa multidão se reuniu junto dele e Jesus ficou na praia. Aproximou-se então um dos chefes da sinagoga chamado Jairo. Quando viu Jesus, caiu aos seus pés e pediu com insistência: Minha filhinha está nas últimas. Vem e põe as mãos sobre ela para que ela sare e viva. Jesus então o acompanhou. Uma numerosa multidão o seguia e o comprimia. Ora, achava-se ali uma mulher que há 12 anos estava com uma hemorragia. Tinha sofrido nas mãos de muitos médicos, gastou tudo o que possuía. E em vez de melhorar, piorava cada vez mais. Tendo ouvido falar de Jesus, aproximou-se dele por trás, no meio da multidão, e tocou na sua roupa. Ela pensava: se ao menos tocar na roupa dele, ficarei curada. A hemorragia parou imediatamente e a mulher sentiu dentro de si que estava curada da doença. Jesus logo percebeu que uma força tinha saído dele. E voltando-se no meio da multidão, perguntou: quem tocou na minha roupa? Os discípulos disseram: Estás vendo a multidão que te comprime? E ainda perguntas quem me tocou? Ele, porém, olhava ao redor para ver quem tinha feito aquilo. A mulher, cheia de medo e tremendo, percebendo o que lhe havia acontecido, veio e caiu aos pés de Jesus e contou-lhes toda a verdade. Ele lhe disse: Filha, a tua fé te curou. Vai em paz e fica curada dessa doença. Ele estava ainda falando quando chegaram alguns da casa do chefe da sinagoga e disseram a Jairo: Tua filha morreu. Por que ainda incomodar o mestre? Jesus ouviu a notícia e disse ao chefe da sinagoga: Não tenhas medo, basta ter fé. E não deixou que ninguém o acompanhasse, a não ser Pedro, Tiago e seu irmão João. Quando chegaram à casa do chefe da sinagoga, Jesus viu a confusão e como estavam chorando e gritando. Então ele entrou e disse: Por que essa confusão e esse choro? A criança não morreu, mas está dormindo. Começaram então a caçoar dele. Mas ele mandou que todos saíssem, menos o pai e a mãe da menina, e os três discípulos que o acompanhavam. Depois entraram no quarto onde estava a criança. Jesus pegou na mão da menina e disse: Talitá cum, quer dizer, menina, levanta-te. Ela levantou-se e imediatamente começou a andar, pois tinha 12 anos, e todos ficaram admirados. Ele recomendou com insistência que ninguém ficasse sabendo daquilo e mandou dar de comer à menina. Amados irmãos e irmãs, eu quero chamar a atenção para dois aspectos dentro desse texto, né? Mas antes, deixa eu fazer o contexto bonito que eu acho aqui, literário, né? Nós estamos diante daquilo que nós costumamos chamar na teologia bíblica de sanduíche. O que é que seria o sanduíche, né? Vamos pensar, o sanduíche ele tem um pão em cima, um pão embaixo e no meio tem ali carne, verduras, enfim. Nós temos aqui o sanduíche, que é o pão, né? Seria o relato da filha de Jairo, né? No início chega o pai, diz quem é o pai conversa com Jesus, depois volta de novo até Jesus realizar a cura. E no meio aparece ali a mulher que estava com a hemorragia. Então temos um sanduíche. E quando acontece isso dentro do contexto bíblico, já é uma dica para que você possa aprender, quer dizer que esse texto do meio que é colocado, ele quer de algum modo iluminar o que está acontecendo na parte do pão, né? Esse que está por fora. Então, na verdade, podemos entender que a parte da hemorroíza, né, deseja iluminar, na verdade, o que está acontecendo com a filha de Jairo. E tem toda a ligação. A filha de Jairo tinha 12 anos. E a mulher estava com a hemorragia também há 12 anos, né? E aí vamos lá. O que é que ilumina aqui? Primeira coisa que eu chamo a atenção, né, que ilumina muito bem, é o fato de que Jairo, ele chega até os pés de Jesus, só que ele chega por frente, como quem diz: Eu tenho poder, eu sou chefe da sinagoga. Então eu posso chegar aqui e te pedir. Pelo contrário, a mulher com hemorragia, ela tem humildade. Isso é muito bonito. A humildade dela é de fato em olhar que ela não quer nem chegar de frente. Ela disse: Pelo menos eu tocar no manto dele. Isso é muito bonito, essa fé, gente. Uma fé atrelada ao ato de humildade. Eu acho que, de modo muito claro, né, nós podemos aprender com ela que é preciso ter humildade, não importa quem sejamos. Mas a segunda coisa e última que eu quero elencar aqui do texto é perceber que depois que Jesus a curou, Jesus quis falar com ela ainda. Gente, não precisava Jesus ter falado com ela. A cura tinha acontecido e ela já estava consciente que estava curada.
Né? E obviamente Jesus sabia que ela estava curada, óbvio, isso é muito óbvio. Mas a grande pergunta é por que Jesus quis fazer isso? É porque Jesus não quer apenas curar o nosso coração. Jesus não quer apenas curar-nos das nossas doenças. Ele quer ter um encontro conosco. Porque é o encontro que gera discipulado, é o encontro que gera persistência, perseverança. É nesse encontro que vai ter uma mudança não apenas de uma cura física, mas uma cura total da nossa vida, a cura do pecado, das nossas mazelas. Então, na verdade, muito mais do que apenas tirar a hemorragia daquela mulher, Jesus queria, com efeito, ter um encontro pessoal com ela. E a mesma coisa vale para nós. Será que nós temos buscado Jesus para ter um encontro autêntico com Ele? Ou será que nós estamos buscando Jesus? Ah, sei lá, porque eu estou passando por um problema financeiro, porque eu estou passando por um problema na minha família, no meu casamento, porque eu estou passando por um problema, né, mental. Ah, agora eu vou para a igreja porque eu estou muito mal, não estou muito bem hoje, é por isso que eu vou. Muitos de nós vamos até a igreja por interesse, mas o interesse não no Cristo, mas nas coisas que Cristo pode nos oferecer. E o encontro íntimo com Cristo, o encontro pessoal com Cristo, implica em ir a Jesus. Não pelo que ele tem a oferecer, mas por quem ele é. Que fica essa lição para a gente através desse evangelho de hoje. Que Deus te abençoe, amada irmã e irmã. Te aguardo nos próximos vídeos aqui do canal. Até mais!